Nice! Pedrinha preta, pedrinha preta! Bora, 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 bora! Bora, bora, bora! Oh! Nem ferrando! É hoje, rapaziada! É hoje, é hoje, é hoje! Cara, outra! Ah! Crítico, redução, não. Cara, boa! Boa pedra, boa pedra, boa pedra! Já vou até travar. Ó, tem essa, tem essa. Dá pra não combinar um lendas daqui a pouco, né? Vou até travar essa pedra preta aqui pra não, né? Caraca, stonks demais, velho. Eu vou clicar. Eu vou clicar. Eu vou clicar porque é uma pedra que eu não uso mais. Cara, aí você... Olha, mano. É a desgrama, mano. Eu quebro tudo que eu não quero. Agora essa desgrama... Ai, velho. 62 de Eva. Cara, na moral, me julguem. Me julguem, tá ligado? Eu vou pôr mais dois pra quebrar. Cara. Quebrou. Justíssimo, tranquilão. Posso te falar? Eu não tava usando, mano. É, e deu os negocinhos pra fazer o tesouro lá ainda. Bom, tá bom, tá bom. Quebrou essa e estacou pra outra coisa. Agora, essa aqui eu não tenho coragem, não, velho. Eu não tô usando ela, mas ela tá legal, tá ligado? Qual os componentes do seu PC? Cara, 16 de RAM, em 7. Eu tenho esse PC faz 4 anos, cara, mas ele é muito bom. A placa de vídeo é uma 1080 Ti, que era muito boa na época, ainda é, mas é de 4 gerações atrás. Mas é muito bom. Vou te mostrar aqui como é que faz, então, cara. Ó. Isso aqui, né? Ó, ó. Caraca, mano. Do mais zero pro mais um, velho. Nunca quebra de primeira. Às vezes falha, dá um, ó, cuidado. Meu amigo, cara. É que ela veio muito ruim, mano. Cara, não quebra as coisas do mais zero pro mais um normalmente. É muito difícil, cara. Parabéns. Obrigado, Carlão. É difícil, cara. Caraca, mano. Não, e sabe o que é foda? Se passa, a galera fica me chamando de ajudado ainda. Tem essa, né? Caraca, senti, mano. Pô, por que eu fui fazer isso, mano? Eu achei que ia passar, velho. Pô, quase não falha nunca, mano. Nunca, nunca, nunca. Já, never say never, né? Cara, o negócio é o seguinte. A coisa mais difícil que tem... Mais difícil que tem... É o quê? É o quê? É falhar. Cara, se a primeira falhou... Opa, nem tem. O jogo tá querendo me falar alguma coisa, velho. Cara, qual a chance de duas vezes do mais zero mais um falhar? Passou, falei pra você, mano, é estacado, é comprovado, é ciência isso aqui, tá ligado? Pronto, tá passado aí, ó. Tá aí, tá passado. É muito difícil, cara, falhar as duas seguidas, tá ligado? Tipo, eu devia ter feito isso com uma lendária na real, né? Eu marquei, mas paciência, né, velho? Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.